Pouco. Só isso. Assim é mais fácil. O quê? O que é que foi, Ben? Ben, o que é que foi? E a mãe está a dizer só aí. What? Que merda. Ai é? Ai é? Mãe, o que é que foi? Olha, olha que a mãe está doida por géis. Onde é que está o Kenny? Onde está o Kenny? Onde é que estão os aí? Sabes quantos anos tem este Kenny? Não. Tem mais anos que tu e tu juntos. Sabias? Então tem para uns 30? Pois é. Sabes onde é que eu trouxe estes bonecos? Lisboa. Quando existia a Feira Popular. Ah, eu sei, e o a Feira Kenny. Popular já não existe há muitos anos. Eu já me lembro disso, Kenny. Onde é que está o Kenny? Não sei. O quê? E isto já esteve cheio de bolor e eu lavei-o. Coitadinho, só fica aqui isto. Quero o meu Kenny. E boa já. Daqui, falo com a senhora. Mas a comida já está pronta. Vamos embora. Olha, o Kenny não é teu. Quero o Kenny. Não, é de quem? De Zé Manuel das Contas. Eu comprei. Eu andei na montanha russa e comprei o Kenny. Vamos embora. É, já. Onde está o Kenny? Mas só porque foi em Lisboa, não, não quer dizer que é muito caro. Então, já estou, comecei agora. Qual? Olha, só porque foi em Lisboa, não quer dizer que é muito caro. Ah, é como o irmão perdeu-me. Perdeu-o. Que era da minha mãe. Era nada. Ai é? Ai é? Vês? Olha. Já dizia, ai é? Então dava o boneco. Mãe, não é para o Kenny perder o Kenny? É, é. Vocês viam ver se eu animava. Mãe, o meu amigo conhece. Conhece o South Park? Olha este aqui. Não, não, que eu estou a dizer que conheço o Kenny. Este é o que morre sempre. Que acaba sempre os episódios dizendo, oh, they kill Kenny. You bastards. Mas qual Kenny é que conheces? É o que está sempre com isto, com esta roupa. Eu nunca despi o Kenny. Porque é de uma série de anões. Que anões? Mas são anões. É o Parque do Sul. O South Park. Em inglês. Dá-me o boneco. Não sei. Dá-me o boneco. Não sei. Olha, ou é o boneco ou é a tua vida. É porque é que o Kenny é esse? Dá-me o boneco. Se é a sua vida. Ai, é a tua vida? Oh Pedro, conheces porque o Kenny é esse? Não é Kenny é esse? Eu sei. Kenny é esse é com o próprio Ercês. Dá-me o boneco. Não sei. Não sabes? Vai buscar o Kenny! Já disse que eu não sei. Onde é que está o Kenny? Dá-me o Kenny. Hello, guys. Vamos embora comigo. I am a Kenny. I am a stupid. Oh, yeah. Vou dizer ao pai para tirar a tablet para cima. Está bem. Não, vá. Então dá-me o Kenny. Então deixa que eu gosto. Lucas, anda a comer. O que é que eu disse? Quê? Larga isso, anda a comer. Já estás a ver o web? Anda a comer. Mas eu não estou a mostrar o webcam. Dá-me o Kenny. Estou a ficar não, sem não voz. Não, não estou a entender. Não sei onde é que está. E pois, eu esqueci de meter o título jogando na PS. E porquê estás a mexer aí? Tu mexeste aí? Mexi. O Kenny está aqui. Pois, eu estou na área, não sei, mano. Se. Não, é isso. Pois perdeu. Tia, vai tu lixar. Lucas, anda embora. Isso não significa nada. Significa sim, se eu o tenho aqui é porque eu quero. Quero. Então, é um peluche fofinho. Para! Anda a comer. Eu vou contar até 5. Se vocês não aparecerem na minha ameaça, vão ser consequências. Ai! Ai, que espada! Folha-se!
Não me dás o Kenny, estou chateada. Sério? Sim. Não faz bom.
Não, é o Gaia.
Olha que a minha casa
Olá, Pedro, voltei. Pedro, voltei. Tudo bem. Eu tenho live ainda, não sei porquê. Ah, porra, sobreca. Eu estava a jantar. Deixaste uma colher aqui, Lucas. Oh, foi, isso é de peixe. Pois, tem que se comer. Então, não comes sobremesa. Ah, oh, Pedro, que joga bem, não é? E joga melhor do que eu. Está bem, porque então já não vou jogar porque no controle. Tá. Desculpa, mas... Bora lá ver a qualidade do pro player. Está-me a puxar? O que é que está-me? É o Zé. O Zé vai-me puxar. Matei. Matei. Ai, meu Deus. Passa, vês alguma espinha aí? Cuidado! Não fez mais? Eu matei dois. Anda lá que é. Porque o Pedro está em primeiro. Parabéns. Tryhard a ativar. Com o stream a acabar. Tá bom só. Sim, conheço afinal, mas na mesma, não é? Eu não estou a falar de zoado. Eu vou puxar alguém e chamado Pedro. Mas ele usou o Pedro porque é um chato. Eu também usei porque eu sou chato. Olá Pedro, tudo bem? Eu vou te seguir. Oh, spam! Eu vou matar o Zé e o Angie Guerreira. Que nome? Porque Angie Guerreira. Toma. A minha beira. Quem? O Anjo Guerreiro? Olha que tá
cuidado que é muito bom, se não matas esse anjo. O quê? Não sabias que a tática azul é sondar uma melhor do mundo? E tu vais te calar. Opa, pode jogar Free Fire comigo. Free Fire. Olha como o Free é o melhor de todos. Ai. Que tetas que for. Sim. Mano, tenta ganhar a minha box, é que tu não consegues. Nem tentes. Ah, esqueci de só. Olha, não sabias que o Free Fire joga 1010 pessoas? A João. Mano, tenta ganhar a minha box por cima. Olha, eu vou falar que este dedo já não jogou Free Fire há tempo. Anda lá, Pedro. Que eu ainda vou chegar ao teu. Tenho uma vitória, falta mais duas. Sorry, pensa bem, eu vou-te dar um tryhard ban. Eu já não estou a jogar na PS como estava a jogar antes. Foi o tryhard do Lucas. O puto 10 anos vai te matar. Eu vou-te dar tryhard. Nem vais gostar. Toma, Pedro. Roma gamer. Estás a usar, Pedro? Mano, eu tomei um tiro. Depois tomei um tiro. Tomei uma snipada no Pedro. Depois tomei um tiro do Pedro de novo. Foda-se, Pedro. Que focos, Pedro. Pedro. Oh, Pedro. Pedro. Pedro, fala. Mano, que focos que deste. E eu vou mudar para o canal de jogo. Olha que eu estou canal de jogo. Sorry. O quê? Que bola! Mano, viste a porque do Nesquik? Mano, que bala do Nesquik! Espera, já volto. Mano, clipa isto! Mano, clipa! Clipa, mano! Que bala, mano! Clipa! Porque podem clipar! Clipem, mano! Que bala! Mano, que merda de bala! Ai. Pimba na beça! Que bala! Eu não acredito nisto! Está a ver a minha live? Errou. Sorry, pensa bem. Os docs de tudo. Tá certo. Já tá. Sorry, pensa muito, mas não tudo. Por quê?
Não, não, é que eu jogo o comando da PlayStation, não faz mal. Já está. Eu te já vou pôr modo. Já está, tu já és modo. Já. Sorry, pensa bem. Eu distrago tudo. Está-se bem. Ei, Bawa. Que Nesquik é para o poeiro. Olha, porque o Zé saiu. O Zé saiu. Tu vais embora? Olha, vais embora. Pedro, vais embora. Pedro, vais embora. Ei, mano, que bora só uma duas e a seguir vais embora. Que não vai ter um Nesquik. É porque eu nunca joguei dois contigo. Mano, que nosso roubo que eu mandei na guerreira. Mãe, eu mandei com o NoScope na carreira, boa top. NoScope! NoScope! Ah, fogo! Estragaste-me um momento, mano. E eu sempre, NoScope! Que editar vídeo, vamos editar vídeo. Vitória. Dá com a boca na cara. E fonhas. What? Oh mano, mano, que quando fui ouvir o som do eco, o coisa bugou e porque disse fonhas com D. Ei, estou sozinho. Depois que eu fiz, não. Nesquik. Sou pobre. Sorry, pensa bem. Eu te estrago tudo, está-se bem. Tenho um problema. Sorry, pensa bem. Cala-te, pensa bem. Cala-te, pila, pensa bem. Cala-te, quero uma pila. E depois um. Tu és uma pila com super rain. Hello, guys. Mas vamos dar no Pirox. Olá, Gil, sou fixe. Olá, Gil. Oh, não me expo. Estou a jogar o quê? One to one. Estou a jogar X1. Oh, estou a jogar X1, vocês. É porque. Que é porque vocês. Porque vão perder. Ei, fogo. Mas bora X1, Gil. Sim. Porque eu quero te mandar com uma na beça.
É, está bem. I am a beast. Estou supremo, vida. O que é? Snipe one shot? Não, eu sei o mapa, é fixe. Toma a cagar. Eu estou-me a cagar, toma a cagar. E agora vou meter aqui um. É o meu irmão. A Borrodex. Cala com a Borrodex. Ah, mano, tu não meteste isso. Tu não meteste idiota. Eu sei, eu conheço. Eu sei. Isto é parecido. Isto é XZO. Eu sei. Porquê, mano? Mas eu não quero estar fazendo os golpes. Sorry, pensava. Cheats. Seu merda. Também eu tinha um lacre. Burro. Não, mano, olha que eu não quero jogar nos copos. Não. Então se eu não faço isso porque faço porque outra coisa. Então estou a fazer 90 graus. Noventa paus. Olá, Bombor, tudo bem? Porque eu estou a fazer porque live para o YouTube. Oh, com a Night on the Banks. Desculpem, pessoal, mas sou merda. Desculpa. Querido, o pai quer te dar o xarope. Vai ao pai. Xarope. Lucas, liga-se cá dia do computador, que assim vês melhor. Não é do computador. Desculpa, mãe. Sorry, pensavam. Eu distrago tudo, tá-se. Não se copo. Para querido. Para não teres tosse. Eu já vou arrumar o meu lá em cima. Já não vou ter mais tosse, graças a Deus. Vai lá ao pai para levantar o xarope. E pôr lá para o verde, está bem? Ah! E quem é que vai ficar ali? Eu fico aqui. Tá bom, amor.
Então. Toma. Não, não era para matar, Totó. Sorry, pensa. Tens que fazer assim. Espera. Vai, vai, 3, 2, 1, vai. Tu dá-me um tiro, ó, Gil. É porque eu... dá-me um tiro. Fez. Que agora dá um tiro no Gil. Ah, tá, tá. Vai, manda. Trick shot. Manda night. Oh. Ah, vou marfar um trick shot. Não vi que sempre que o Gil é parar maluco. Pois, tu é que estás a fazer os teus truques. Oh! Hugo! Não há, Gil. State fee. Sim, achas que... Fogo, Gil. Acerta. Mete. Já está. E podes. Trick shots. E eu matei-o. Pois. Eu só matei o bomber por causa que te matou. Vai. Faz, faz, eu. Acerta-me. Ai! Quase. Estou à espera. Acerta-me. E o bomber mata. Ei, obrigada. Espera, eu vou passar. Anda lá, que eu vou botar um tiro. Agora mais duas piquetes. Já está. Tu dá-me uma piquete. Tu dá-me uma piquete. Já está, já está. Posso? Mãe, mas eu não tenho Gwepper. Porque algum de vocês dropa. Eu não sei fazer muito isso. Mama, na minha mãe, eu ganhei. Não vá usar o rifle de caça? Dá lá, quero ver tu lá se estás um tiro. Vai! Vês? Tu nem me acertas! Hello, ma. Também eu. Dá-me. Hello. Não há, trick shot, no scope. The Knights and the Banks. Ai! Ainda lá, porque luta de sniper bomber. Estava a gozar.
Vai. Night on the Banks. Como é que se eu tenho esta dança? Oi, wanna wanna. Fica. Ai, wanna. Wanna. Oh, tu dá uma caça, é minha. Fogo. Ai. Oh, não. Olha que não se roube. Wani. Mas a arma da caça não é no jogo normal, foi não? Já não. Oh, olha que isso era só na temporada 5. Como acabaram com essa arma? Não sei. Era muito forte? Era. Ai, quase perto, não mais. Money. Ai, one. Porque é assim que se faz. Fogo técnico. Ai, eu quase que acertei, visto, vai. Eu quase que acertei. Edit. One. Consegues fazer melhor do que este? One. Oh, fogo, mano! E me ofereço. Acho que aí. Pô, se não gostar. Não, passava eu. Oh, foi. Vou morrer isto. Ah, fogo, mano. Não para de bugar isto. Espera, que deixa-me só tentar uma vez. Não faças nada. Oh, fogo. Por que a tua maleta atrás está toda dourada? Ah. É porque eu meti a forma dourada. Não, eu meti também. Ai! Boa, consegui! Eu meti também porque já tenho comidas todas. Mas tem que continuar. Não tenho comidas todas douradas. Todo, tem quase todo. Tem um bocado. Um bocado? One. Ah, fogo também, tu fazes sempre isto, queres o quê? Nunca faço. One. Mano, deixa-me fazer fora do teu lado. Já estás a ver? Agora passa algo que é da mãe. Money. Ah, consegui. Batman! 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 Tá bem, mas com o Batman não seja um. Aí foi. Batman! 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 Mano, tu queres ir fight normal? Por qualquer jeito, trick shots. Não, é bora x1. Bora lá. Mas que não neste mapa. X1. Tá bem. Espera. Primeiro deixa-me pegar as armas. Só vai o equipamento azul, trepas, CMG e M4, mais nada. O meu mexemos também sobre a luta de bosta. Não vá o Weapon. O que é? O que disseste? Sim. Como tu queiras. E onde é que está essa sniper? Não está aqui. Também este gajo tem um luto dos melhores. Mano, que só isto que eu jogo sem a sniper. Bora. Bora lá. Bora ver quem é o próprio Neirar. Sou eu o próprio Neirar. Anda lá. Quem é que vai tomar com no meio da testa? Já vi que melhoraste. Sou uma pungagem. Então, Marco, foi isso? Uma... Oh, bom, mas está tudo bem.
um bobo, que é isto? Isso é por aqui. O ego? Ué, merda. Também estou um bocado lagado, mas também estou a fazer uma live. Então, foi tu. Nem me deixas curar. Mãe, tu nem me deixas tempo para me recarregar. Tá bem, já tenho a sniper. Não, olha, eu tenho uma sniper pior até. Eu quero uma sniper. Eu tenho a sniper silenciada roxa, que tira menos, por isso. Tira 95. Não. Oh, mãe, fogo! Pois. Fica parado. Está injusto, mas está bem. Nexa, bicho. Vai. Então, mano, sabes editar. Agora vais tomar ou dois. Até que disseste que vou ir a M4. Quando é M4, é o 2. É, batota. Fogo, uma coisa não disparou. Estás a usar. Fogo, mano, isto não disparou. Isto é uma merda. Isto não vê. Olha, por favor, diz-me que isto não aconteceu. Mano, volta para o chão. Tira o som. Não, tiro. Então mete mais baixo, pelo menos. Agora deixa-me editar. Tu nunca vais ganhar o countdown, eu não percebeste. Mas para que seja. Dois, um. Que eu ganhei tu agora mesmo e está a ver. Faz mesmo sentido. Ah, isto faz bom sentido. Faz. Olha aí, mano. Fogo. E achas que eu te matei e ia estar sem vida? Há coisas, disseste bem. Tá bem, mas nós não estamos a jogar esse mapa, por isso. Esses mapas. Tá o Bomber X21. Ah, pois, vou-te mandar um tiro. Foco, que não tenta já estar uma sniper. E let's go! E boa, só daqui, falo com a extras. E boa, só. Oh, já te... Mano, tu és burro ou quê? Não, eu tô. Com o Calex e tu. Olha, tu agora só me ganhaste com ground por causa que eu estava a coçar aqui a mão. Também é que eu deixo uma boca de jogo. Boca. Vou ganhar calor.
É porque até aos quantos? É porque até aos quantos? 3, 5, 4. Ah, tá. Está-se bem. Não mates. Pois, eu ainda não comecei a dar o tryhard. Que fogo, mano, que agora deixa-me de acertar um tiro. Já está. Ditas tu, está-se bem. Estou à espera. Ah, pois, escolheste o mapa injusto. Tu dás um item que eu destrói. Mano, fogo, que este mapa engana bué. Fogo, mano. Se este mapa não fosse assim, eu tinha ficado com a parede. Agora com o ferro só um item não destrói. Tá bem, mas aqui que neste mapa é assim. E se é, é porque é. Tá, fogo. Já te dito. Eu sei, já está, eu já meti madeira. Agora já está. Ah, enganei-me na construção. Eu já estou. Já não agora que estava. Agora que estava. Agora está com o raio de linda. Eu já tenho a minha box, porque cá as minhas armas. Ah, então, moço. Tu mata uma na testa. Tu tens quantos pontos na arena? Ei, mano, que eu tenho 3 mil. Tens quantos mil? E que merda. No pé, olha. Não se roube. O quê? Manda-me lá. Não é na cabeça. Mano, ou acerta um jogo que eu dou-te um tiro. Acerta. 3, 2, 1. Aleluia. Pensava que não ia. Mano, tu acertaste 100. Queres o quê? 140 também, funha-se. Que baita do cagão. Money. Bem, que caso um tiro super easy, mas está só. É, mano, eu vou dormir. Bem. Tá? Trole. E vais partir tudo. Mano, foda. Agora me. Vai, 3, 2, 1. Tá, vai. Uau, mano, foda. Tá a jogar? Tá bom. Tu é que sabes. Então, mano, está tudo bem no campground?
No canal dos perdedores. Estou a começar a lagar. Caiu tiro, mano! E na por cima a mira estava em cima da tua cama. Fogo, mano, vai tu lixar. Não. Penso que és um carão. Porque és. Não é que fiz. Então, tudo bem. Ou seja, então, faz as tuas giritas já, mestre. Super Master. Oh, isto não construiu. Vai tu lixar. Olha, recomeça. Esta bosta não construiu. Estás a gozar. Deu lá 3, 2, 1. Oh, what? Isto não partiu. Isto não partiu, mano. Bullshit. This is bullshit. Ok. Vai, 3. Ah, agora se tem pô. Oh, mano, fogo. E agora buga. Estou a lagar. Eu fui. What? Não, tem jaque. Mano, o tiro não acertou na cabeça. Não, eu não acertou nenhuma. Tá, já que fizeste isso. Foi sem querer, tá bem. Agora é tudo sem querer. Foi. É que agora eu não consigo subir. Esse é o meu fogo, mano. Para aqui. Espera, estou quase a subir. Parou, fixe. Olha para o meu egg. Olha, estou lagado. Olha que fixe. Olha, estou lagado. Vocês como acertas? Burro, mano. Tá, deve usar aqui de novo. Olha. Desculpa, mano, salva o Eva. Não, quero. Estamos x1, mas já na brincadeira. E as magias de carne. Tipo, agora o Homer se tomar uma snipada daqui é uma merda. Ai! Vai, Homer, tu podes ficar mais. Se mandar com um trick shot no gelo. Mas vou mandar um L2.
Oh, eu agora jogo melhor. Pois jogo. Uma bomba agora joga melhor. Tu pensas que eu sou uma mãe? Viu? Oh, mano, estás a gozar, tu fizeste isso. Ah, eu quase tem um fucking shot. Mano, oh, meu amor, fogo, agora é que vais matar-me. Ah, vou ali, vaca fly. O quê? Bobo. Oh, não. No cu. É porque no cu não dá headshot. Sorry dizer-te isso, mas não. Mas, bomba, não é para dar tiros de longe. Ainda não percebi. Este é trick shot, ou não fucking shot. Oh, Zé Manuel das Quantas. Bora lá, trick shot à maneira. Expect. Pois, eu ia dar. Eu ia dar. Ao soco, eu matei um gajo. Eu matei um gajo ao soco. Ao logo, já era que eu matei um gajo ao soco. Ao soquinho. Ao soquinho. Ao soquinho. E são todos que neste jogo. Mãe, eu crachei. São todos pratos. Mano, eu crachei. Isso deu muita merda. Eu crachei. Oh pai, o meu jogo parou. O pai não está aqui. Fogo, está bem, merda. A merda do meu jogo crashou. Fogo, esse shit. Tchau, pessoal. Fiquem bem. E espera, deixa-me só mostrar a cama agora. Já que só estamos a fazer merda. E só. E fui. E...